Bom, estamos de volta e agora vamos mostrar que produtores rurais em todo o estado que fazem parte da agricultura familiar estão recebendo orientações para elaborar projetos técnicos para conseguir financiamento por meio do crédito rural. Com esse dinheiro, é possível custear lavouras ou até investir em melhorias na propriedade, uma forma de garantir sucesso na atividade e aumento da produção. Veja só. Nesta propriedade, boa parte do custeio da lavoura e a modernização no setor da pecuária de leite vem do aporte financeiro. Os investimentos garantiram excelência na atividade e aumento na produção. É ah, lavoura, é pecuária de leite e nessa lida, né? Planta um pouco de soja, milho. Desde a década de 90, o Ministério da Agricultura trabalha com o Programa Nacional de Crédito Rural uma iniciativa que garante investimentos no campo. No Paraná, os 399 municípios participam do Plano Safra de Agricultura Familiar o crédito rural é sempre dividido em duas modalidades. A modalidade custeio, que é para custear o ano agrícola, para fazer a lavoura, para custear a compra de rações, no caso de pecuária. E também a modalidade investimento. A modalidade investimento pode ser para aquisição de maquinário agrícola, construções na propriedade, compra de animais, reformas na propriedade, implantação de uma nova atividade na propriedade, como o caso do turismo rural, o caso de atividade pesqueira e assim atividades que podem ser exploradas no meio rural, mas que não sejam necessariamente agrícolas ou agropecuária. Só no ano passado foram quase 17 mil contratações de crédito rural. A intenção é repetir esse ano os mesmos números do ano de 2016, quando foram destinados aos produtores do Paraná 470 milhões de reais. O Oeste é responsável pelo maior volume de crédito. Para ter ideia, somente os 20 municípios da região de Toledo correspondem a 21% do valor total destinado ao Estado. Só por aqui, em média, são 100 milhões de reais por ano. Agora a gente virou o garçom das vacas, né? Elas estão ali na cama, numa boa, e nós se virando para tratar elas. E isso dá retorno? Esperamos que vai dar um pouco. Confiança. Confiança. Bom, esse dinheiro pode ajudar muita gente na agricultura familiar. E se você se enquadra, procure aí um técnico da IMATER para fazer o seu projeto.